Ação. Nós queremos produzir um filme erótico de alta qualidade. Nós já sabemos exatamente quem nós gostaríamos que fosse nosso ator principal e eu até vou mostrar aqui pra vocês. Escolher o melhor. É o meu marido. Você tem uma proposta irrecusável pra vender a Sufix, ficar livre e recomeçar a sua vida. E aí, o que você faz? Traz o seu futuro marido pra trepar com os clientes. Tô achando que eu não vou saber lidar com isso. Se você não sabe se é isso que você quer, você tem que me dizer agora. O que você faz pra ter um jegue no seu trabalho? Trabalha num zoológico? Pode ser dizer que sim.